Essa mina só tem 15 anos e ela mesmo diz que não importa idade, o que importa é maturidade. Maturidade não vem por idade, o que importa mesmo é o conjunto de instruções. Overclock na maturidade, essa mina é muito madura pra idade dela. Maturidade muito OP, ela sabe todas as mulheres mais velhas nem sabem ainda. Novinha do papo grande, quantos anos você tem? Eu só tenho 15. Tá subindo a adrenalina, tá subindo a adrenalina.